sabe das merdas, mas não entrega, não abre. Abre, inclusive, para a área de segurança. Meu amigo Assis, na realidade, é um dos responsáveis pela segurança da empresa Guararapes. O ar veio de lá para cá, já com um desgaste, inclusive, do tempo. Foi feita a recuperação, fazer, inclusive, centros para a munição recarregada, certo? Foi colocada a empunhadura, foi dado um banho de cromoduro no gatilho, no cão, no dedal serrilhado e na vareta do extrator. Na realidade, eu sou muito satisfeito pelo apoio da empresa Guararapes, que eles procuraram para fazer o serviço. Meu amigo Zé Carlos, um dos grandes responsáveis pela segurança da empresa, né? Um homem de muito moral, responsabilidade, que eu até parabenizo e digo à empresa Guararapes que tem uma pessoa ao nível que tomara que demora muitos e muitos anos lá. Zé Carlos, um abraço, seu amigo. Olha o que inventou aqui, nosso irmão assim, 10 anos. Só tem esse vídeo para todo o Brasil e dizer que você é nota 10, Zé Carlos. Vou fazer três disparos, vou deixar três disparos para o meu amigo assim.